Vamos lá, pessoal, boa tarde. Júnior Sócio, minha equipe Bola Esportiva. Mais uma vez estamos aqui na Arena Engenho Maranguape. E aí, dessa vez, para acompanhar jogo amistoso, escolinha da Fluminense, padrão verde, a escolinha do Juventude, padrão azul e preto. E o árbitro, Benson, começa o jogo, segue o lance com a escolinha do Fluminense, e o treinador é Romário, e a escolinha do Juventude, o treinador é Neco. Vai a galera lá do Fluminense lá, abrindo lá direito, tocou na frente, a banana dominou a bola, tentou tocar lá na frente, novamente corta a zaga da escolinha do Juventude. De qualquer maneira tira a zaga da Fluminense. Vai lá o jogador da Juventude, tocou na frente, procurou o atacante esquerdo, corta de qualquer maneira ali, tio. E manda na frente para ver Thiago. Thiago lançou para. E corta aí, vai Thiago nela. Vai Thiago correndo com ela, tocou na frente, corta de qualquer maneira do lateral esquerdo da equipe do Juventude. Lá vem o Fluminense, lá vem o Juventude. Tentei com a bola, tentou procurar João Pedro, cortou aí a equipe de Juventude com Elias, sobrou para Jean, também a escolinha do Juventude com ela, Pedrinho, corta de qualquer maneira Elias. Pegou a Abne, lá vem Abne com ela, toca na frente, tirou Elias da Abne com ela. E Benson, o árbitro Benson marcou lateral. Abne com ela, tocou na frente, pegou aí Elias, tocou Léo lá na frente. Que bolão, tentou aí tirar o Elias numa vez, tirou, lá vai Iago com ela, puxou para lá, puxou para cá, tocou na frente. Vai João, tira de qualquer maneira, Iago ainda com ela. A equipe Fluminense passou aí no meio campo, lá vai Iago, passou por um, passou por dois, buscou na frente, Alentinho. É o Tinho com ela, dominando a bola, é o Tinho. Tomou Elias, dominou a bola Elias. Levanta a cabeça aqui com a equipe Fluminense. Tocou na frente, buscando aí Marro. Boa bola para o Tinho. Tentou, vai Iago com ela. E ele marcou falta. O árbitro marcou falta. É, marcou falta contra a equipe do Fluminense. Aí bateu o goleiro da Juventude. Botou na frente a bola. Aí caiu com ela. Tava Ícaro. Cortou em qualquer maneira a zaga do Fluminense. Tomou para o Banana. Tentou na frente. Corta de qualquer maneira a zaga do Juventude. Vai Banana com ela. Passou por um, tentou passar por outro. Tá lá o pega para capar. Chegou para Iago, Iago na ponta direita. Lá vem o Fluminense. Tentou passar, Iago não deu. Cortou de qualquer maneira a zaga do Juventude. Mais uma vez ali. Agora vem a equipe pelo lado esquerdo. Aqui do Juventude. Bandana tira de qualquer maneira. Librou um, a bola vai para a lateral, não, saiu, voltou. Lá vem a equipe do Juventude tentando atacar. Tira de qualquer maneira. A bola para João e tocou para Eltinho. Eltinho pega aqui pela lateral esquerda aqui. Agora Eltinho com ela, cabeceou, passou por um. Tentou na frente para Iago. Tocou na frente para Marlon, deu para Eltinho, para Iago. Lá vai Iago sozinho com a bola. E cara com gol, correu, Iago bateu, golaço! Gol! Iago! Iago! Aí a dancinha do Iago! Fluminense 1, Juventude 0. Iago, camisa número 24. Abrindo o placar, exatamente aos 10 minutos desse primeiro tempo. Agora, Fluminense 1,
Iago, camisa 24, 0 para a equipe do Juventude. Passa bem para Eltinho, goleiro do Fluminense. Buscar para Elias, a Rian, tentou buscar Elias, ainda Elias com ela, cabeceou, passou por um, corta ali com a comandeira o William, passou para o Lucas, Lucas do Juventude, foi em cima dele o Elias e cometeu a falta. Falta para a equipe do Juventude. A equipe do Juventude aí, falta, ataque do lado direito para a equipe do Juventude. O árbitro Benção em cima. Já cobrou ali, o Lucas procurou aí o Rian. Veio ali com ela. Tentou. Marcou. Toque de mão. Toque de mão do jogador da equipe do Juventude. Isso, ficou branquinha. Marlon passou por um, corta o Lucas da equipe do Juventude. Voltou para a Rauner. Tocou de qualquer maneira, tira Iago. Voltou para a Rauner, volta para o Lucas da equipe do Juventude. Tenta buscar, Banana com ela, buscando na lateral direita. Lá vai Banana, tentou puxar para lá, botou na frente. Lá vai aí Banana enfrentar a zaga da equipe do Juventude. Banana vai, entra com raça ali. Disputa da bola. Vamos ver o que, é que ele deu. Deu falta, falta para a equipe Juventude, já cobrada. Lá vem a equipe Juventude, corta de qualquer maneira, Banana. Voltou para o William. Vai o Tito. Puxou para lá, para cá, tentou tocar. Voltou a gaga do Fluminense. Lá vai a zaga, veio com o Marlon. Tentou buscar aqui na frente, é o Tito, não deu. Ira, lá vai Iago. Lá vai o artilheiro do momento, Iago. Passou na frente a bola. Iago tentou lá na frente, corta de qualquer maneira a zaga do Juventude com o Fábio. E eles estão na frente. Lá vai o Banana tentando tirar, colocou para lateral. Isso, lateral para a equipe do Juventude. Lateral para a equipe do Juventude. Estamos exatamente às 12 minutos do segundo, primeiro tempo. 1-0 para a equipe do Fluminense, categoria sub-11. Lá vai a equipe do Fluminense ainda. Aí tocou Rainer, furou a bola, tomou para Johnson, jogou na frente. Lá vai Ian. Passou por um, passou por dois, ainda Rian com ela. Corta de qualquer maneira a zaga, mandando para a linha de fundo a zaga do Juventude. 1-0 para a equipe do Fluminense, escolinha Fluminense, categoria sub-11, aqui na Arena Engenho Maranguape. Banana na lateral, vai ter a lateral Banana. Cobrou lateral, procurou Elias, Elias dominou a bola, tentou lá buscar Iago. Iago vem nela. Dá um balãozinho, tocou na cabeça, cruzou para a Rave, corta com a caneira, Rave mandando lá para frente, tirou o Litinho, botou uma vez para o Rian, equipe do Juventude, agora vem para o ataque, tocou para Lucas, Lucas passou por um, tocou na frente para Flávio, lá vai ele, driblou um, corta de qualquer maneira Elias, voltou uma vez para a Juventude, e lá vai com o Pedinho, tira de qualquer maneira mais uma vez, é o Tinho agora. Tentou buscar Iago, não deu, bem para a equipe do Juventude. Lá vai lá ele com o Lucas, Lucas passou por um, tocou na frente, lá vai Flavinho, tocou para Pedrinho, para Lucas, vai bater em gol, puxou, corta de qualquer maneira e deu falta. Falta perigosíssima, perigosíssima. Perigo de gol aí contra o goleiro Elton do Fluminense. Falta perigosíssima para a equipe do Juventude cobrar. Vamos ver quem vai cobrar. É o goleiro, né? É o goleiro da equipe do Juventude. Saiu do gol. Pediu para cobrar. Vamos ver o que, é que vai dar. Duelo de goleiro. Aí falta perigosíssima, Elton. Cobriu o goleiro, corra, bateu mal e corta a zaga do Fluminense. Vai o Fio, chutou a bola, tentou chutar, corta de qualquer maneira, ele caiu, levantou-se, lá vai a equipe do Fluminense, tomou a equipe do Juventude. Ainda com ela, tira de qualquer maneira, Banana, voltou para Lucas, bom jogador esse Lucas, tentou passar para o Marlon, não deu, voltou para Iago, Iago voltou para ajudar a defesa, procurou aqui, isso,
Vai, Eltinho passou por um. Lá vai Eltinho com ela. Ainda Eltinho puxando o contra-ataque. Aí já pediu pra receber. Lá vai Eltinho, tentou buscar o Iago. Não deu certo. Cortou o Rian da equipe do Juventude. Aí Elias com ela. Tocou na frente. Patutou o Iago novamente. Cortou então com a primeira zaga do Juventude. Olha o gol. Lá vai Eltinho. Sai ela. Vai o meio. O goleiro do Fluminense. Eltinho não deixando a bola chegar. O centroavante Ravine da equipe do Juventude. Ele deu falta. Elias já cobrou, já buscou aqui o Marlon. O Marlon pegou a bola, o caminho 22 da equipe do Fluminense. Passou por um Marlon, já procurou lá. Tem Eltinho e tem o Iago. Que bolão para o Iago! Pode sair o segundo gol do Fluminense. Cortou o goleiro, vai sair o gol do Fluminense. Corta de qualquer maneira o Rian da equipe do Juventude. Uma falha do goleiro da equipe do Juventude. Lá vem o Juventude aí, contra-ataque com o Lucas. De qualquer maneira, vai em cima dele lá. O Marlon, né? Puxou para lá, puxou para cá, tentou ainda arriscar, puxou para cá e que boa lance! E ainda tocou na bola, Lucas em cima insistiu, voltou para Paulinho, tira de qualquer maneira a equipe do Fluminense. É, 1-0 aí para a equipe do Fluminense nesse primeiro tempo. Aí gol aí, equipe de Juventude. Lá vai Marlon com ela, puxou para lá, para cá, tocou para vir de qualquer maneira, para Henrique, fica no que liga, tocou para Henrique, volta de qualquer maneira, a equipe do Fluminense com o zagueiro Elias. Marlon bateu lateral, tentou buscar Jean, de qualquer maneira Elias botou para lateral, não tem jogo, não tem brincadeira. 1-0 para a equipe do Fluminense contra a equipe do Juventude. O gol do Fluminense foi marcado aí pelo centroavante Iago. Bola já em lance já. Lá no setor, tocou o Pedrinho. Buscou na frente para a Ravi. Ele passou para cá, para lá, tocou. Deu errado, sobrou para Iago. Iago tocou, tentou um bolinho, não deu certo. Lá vai, sobrou a bola para ele, Iago novamente. Voltou para Marro. Olhou para cá, tocou para Eltinho. Lá vem Eltinho com ela. Ainda Eltinho indo para frente. Eltinho passou por um. Lá vai Eltinho, buscando o gol. Iago já abriu lá na frente também o Marro. Corta a zaga do Juventude. Agora veio o contra-ataque do Juventude. Cortou de qualquer maneira, né? Corta a zaga do Juventude. Cauã com ela, dominou. Sozinho com ela, Cauã. Isso, buscou aqui o Elias. Dominou, tentou de casa, sobrou para a Juventude. Tocou de qualquer maneira, Pedrinho. Tentou tirar só da frente. Lá vai o tio, lá vai o Pedrinho com ela. Tem o tio, corta o tio de qualquer maneira. Quase, quase o gol de empate da equipe do Juventude. Lá vem a equipe Fluminense em contra-ataque. Toca aí o Marlon, buscou o Iago. Corta ali de qualquer maneira a zaga da Juventude. Tira a Doquinha. Aí passou por um, tocou para Ravine, tocou na frente. Tomou para Elias. Cabeceou, botou bola no chão. E é o árbitro Benson, deu falta. Isso, falta para a equipe da Fluminense. Banana nela. Cobrou a falta, a banana, cortou o meio de campo da equipe de Juventude, tirou de qualquer maneira o Elias. Voltou para Marlon, tentando buscar aqui Altinho. Falta. Falta, até alto aí, o árbitro marcou. Da equipe de Juventude. Tá aí, Benson. Já apitou a falta, cobrou o Elias. Elias nela, ele já tocou para Rian. Na frente, botou aqui para o Marlon. Ele puxou para lá, puxou para cá, tentou buscar o Elton. Corta de qualquer maneira a zaga do Juventude. O Wesley nela. Deu um bicão na frente para o Marlon. Dominou ela, passou, tentou passar, caiu, levantou ainda Marlon com a bola, ganhou no atraque. Lá vai Marlon. Tentando buscar uma, bibou mais um. Ele deu falta. Toque de mão do Marlon. Na dividida com a zaga do Juventude, tá valendo. A bola subiu aqui para Lucas, na lateral direito, Lucas. Tentou passar para Elias. Botou na frente. Bem, muito bem. Lá vai Banana, essa ladada está aqui no meio. Banana vem para a esquerda, tentou Elias. Passou o campeão Lucas. E a bola sai para a lateral para a equipe do Fluminense. Ficou para Elias. Parou, cabeceou.
tocou pra Ian, novamente aqui, que bolão, botou o Elton, lá vai Elton com ela, botou no chão, tocou na frente para Marlon, tocou para Elton novamente, se pegar vai sair um bom lance, a bola vai para a linha de fundo. 1-0 para a equipe do Fluminense, gol de Iago, aos 5 minutos desse primeiro tempo. Vai bater o lateral aí para a equipe do Fluminense, é o tio Nela. A Lorena já bateu, já recebeu de volta, vibrou para lá, para cá, tentou buscar o Marlon, subiu para a zaga do Juventude. Ainda é o tio Nela, passou por um, buscando a grande área. Isso, cortou. Tira de qualquer maneira a zaga do Juventude. Opa, falta. Pé alto, Doquinha. E aí, o juiz, o árbitro. Benson já marcou. Tocou na frente. Quarta zaga daqui, o Juventude, mudando para frente. A Lainha sozinho. Tentou buscar o Iago, lá vai Iago, desviou, passou para lá, botou na frente. Quarta zaga do Juventude, tentou tirar. Ainda ele, zagueiro lá do Juventude, a briga é boa. Ele, Iago, Iago, ele cortou muito bem o zagueiro. E o árbitro marcou. Lateral. Isso, lateral para a equipe do Fluminense. Iago Nera, cortou a zaga do Juventude. Não, não, só travada lá com o Iago. Tiro de meta para a equipe do Juventude. Para o goleiro do Juventude. Nesse primeiro tempo, 1-0. Estamos aí a 17 minutos desse primeiro tempo. 1 para o Juventude, Fluminense, gol de Iago. Camisa número 24, 0 para a equipe do Juventude. Arena Engenho Maranguape, amistoso da escolinha do Fluminense, nosso amigo Romário. E da escolinha do Juventude, nosso amigo Neco, categoria sub-11. Cabeu o Fluminense com ela, com banana. Cortou de qualquer maneira o Iago. Tira de qualquer maneira a zaga da equipe do Juventude. Bom lance lá da equipe do Fluminense. Sobrou aqui para Ian. Tocou na frente tentando buscar o banana. Ele vai, ganha na categoria. Botou bola no chão. Ainda a banana tentou procurar lá o Iago. Voltou para Lizinho. Ele puxou para lá, puxou para cá, deu um, tentou sair, não deu, as águas do Juventude tirou, nova Juventude no ataque, que bolão, que jogada boa da equipe do Juventude. Puxou para o lado direito, chega, corta de qualquer maneira o banana. É, não deu para evitar, tentou tirar, mas não deu para evitar a saída. Lateral para a equipe do Juventude. Lá, lateral, volta novamente aí, lateral para a equipe do Juventude. Vamos ver, não é Fluminense, bateu banana, tentou buscar o Ian, não deu certo, lá vem o Juventude com o Elias, entrou no peito, na bola no chão, sai banana com ela, pivou um, pivou dois, tentou buscar Litinho, Litinho parou, olhou, dominou, foi desmarcado. Tirou banana uma vez, tomou para a banana, voltou para o William, daqui o Juventude, tira de qualquer maneira a zaga do Fluminense. Lá vem o Fluminense no contra-ataque com o Eltinho e Marlon. Lá vem Marlon com ela. E o Eltinho já abriu também, abriu o Iago. Lá vem Marlon, passou, se for para frente é perigo. Cara a cara com o goleiro Fluminense, lá vai Marlon. Dois zagueiros em cima dele, lá vai Marlon. Sai o goleiro, corta de qualquer maneira o goleiro. Uma boa jogada da equipe do Fluminense. Lá vai Tampinha com ela. Já viu, passou por um, tentou passar para cá, tirou o Lucas de qualquer maneira. Buscou aqui o Flavinho, Pedrinho com ela. Tira de qualquer maneira, Marlon. Tirou uma vez, tocou para Elias. Elias olhou, buscou o Iago. Lá vai Ravi em cima de Iago, Iago e Ravi. Cortou de qualquer maneira, Ravi mandou lá para a lateral esquerda. Para o atacante da equipe do Juventude. E bolão, lá vem o Juventude contra-ataque aqui da equipe do Juventude contra a equipe. Do Fluminense, tirou Pipoco, Pipoco tocou, tirou, buscou, Litinho, Litinho não deu certo, voltou para Pipoco novamente. Tocou aqui para o Willian, tocou para Pipoco novamente, tentou para lá, para cá, buscou, banana, não deu certo. A bola vem para aqui, para Elias, deixando para o goleiro Elton, com a tranquilidade do goleiro Elton, da equipe
do Fluminense, saiu errado o Elton, lá vai o contra-ataque do Juventude, lá vai o Ivan, bateu, a bola passa, tirando tinta da trave, numa saída errada do